Autoriza, bola rolando, começa e na Globo você acompanha todos os detalhes. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tentou botar em profundidade, Canteiros. Troca passes, valorizando a posse de bola. É, goleiro pressionado, vai, a chance de errar o passe é grande. Ficou com ela, carregou. Tocando de cabeça. Tocou de cabeça. Bota pra correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. Vai tentar encaixar a saída quando não rolar cada parada no meio ali. Às vezes tá todo povoado o meio, ele consegue soluções criativas. Protege. Tenta sair jogando. É muita pressão. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. Você que se liga na Globo, chegando o Brasileirão na tela da Globo pra você. Vai vencendo o jogo, tem um no placar e vai se fechar. Dá uma incrementada no jogo. Se sai trocando passe, está catatal. Você que se liga na Globo, chegando o Brasileirão na tela da Globo pra você. Pela beirada do campo. Traz para o pé direito. Preferiu servir atrás. Segue insistindo. Na esquerda. Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Ficou marcado, recomeça. Você que se liga na Globo, chegando o Brasileirão na tela da Globo para você. Sai jogando, bota na esquerda. Canteiros, troca passes. Aí tenta o passe mais à frente. Tenta sair jogando. Fim de papo no primeiro tempo. Bomba perto. Você que... Bola rolando no segundo tempo. Pela direita. Do seu televisor. Você que se liga na Globo. Chegando o Brasileirão na tela da Globo pra você. É o nome da emoção, o artilheiro do...
Atlético Mineiro. Fez um gol no comecinho do segundo. Pressionou, pressionou, segue pressionando. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato. Dá uma incrementada no jogo. Foi pra cima da marcação. Se movimenta. Se movimenta. E já recupera a posse de bola. Ficou com ela. Carregou. Olha, Leonel. Tentou o cruzamento. Errou o passe. Vai tentar emplacar uma saída no contra-ataque. Perna esquerda pode clarear para o chute. E o chute vem cruzado de pé esquerdo. Passou triscando. Tentou o cruzamento. Subindo para tirar de cabeça. Tirou de lá. Olha, já recebe. Tentou um toque, pro toque saiu forte demais. Tá impedido. Já tá marcado um impedimento. É contigo mesmo. Posição legal. Errou o assistente mais uma vez. Bandeirinha agora nem esperou ele tocar na bola. O partido já marcou. Bateu! Jogou na rede pelo lado de fora. O domínio foi perfeito. Aí faltou um pouco mais de capricho. Às vezes não é força, é jeito. 15 minutos pro fim de jogo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Para marcação do impedimento. Pela televisão, impedimento, né? Com aquela chuteirinha verde. No campo é muito difícil. Marcado o impedimento, assim que saiu o passe, o assistente marcou o impedimento. Segue insistindo. Tira mais uma. Tá aí. Vai ter que se desdobrar hoje, atacar e marcar. Segue insistindo. Vai pra jogada. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Se movimenta. Aí tenta o passe mais à frente. Protege. Traz aqui pela direita. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Tenta fazer o giro. Cruzamento. De cabeça. Bonito lance. Vai se mandando pro campo de ataque. O juiz vai apitar. O juiz vai apitar.